Salve galera, tiozão, Japa na área, mais um jogo comentado. E o título de hoje é Mr. Supershot. Atenção, jogo não disponível para PlayStation 4. Leia a descrição para ver o preço promocional deste jogo com 85% de desconto. Antes de mais nada, se você não é inscrito no canal, inscreva-se. Ative o sininho para receber as notificações, pois todo dia vai ter um jogo de promoção por aqui, seja ele antigo ou mais recente. Aproveita e deixe seu like e compartilhe com os amigos que vai ajudar muito na no canal. Valeu mesmo, hein? Pessoal, nunca pedi nada. É de graça escrever aqui no canal. Dá essa força aí. Valeu! Mr. Supershot é um jogo de tiro em plataformas, deslocamento multidirecional 2D não linear, gráficos desenhados à mão e música repetitiva. Seu tiro e mira são automáticas, ou seja, é só pular, se movimentar para acertar o inimigo e desviar de se protegendo atrás de plataformas para fugir dos tiros deles. A cada final de fase, há uma escolha que pode aumentar ou diminuir sua velocidade, melhorar o poder de tiro, acelerar o tiro, dobrar ou triplicar o tiro, entre outros power-ups. Ao morrer, você vai para o lobby e perde tudo o que conquistou, porém, é possível fazer os upgrades dos itens que você acumulou e equipá-los. Vou ler a sinopse para vocês. O que você está esperando? Pegue suas armas poderosas, pule e atire em centenas de inimigos. Não desista, tente novamente e suas habilidades irão melhorar a cada jogo. Somente um mestre pode derrubá-los e salvar o mundo. Várias armas e atualizações. Controles fáceis. Jogabilidade viciante. 4 estágios, 50 níveis. Fim da sinopse. O jogo está traduzido para português lusitano. Para variar, mais um jogo comprado em promoção com desconto de 85%, 10% a mais com Plus, a R$5,62. Vai até o dia 3 de dezembro de 2024 a PlayStation Store. Publicado por Ocean Media LLC, censura livre mesmo contendo violência fantasiosa, é para um jogador local, lançado em outubro de 2023, classificado como arcade. Informação importante, é platinável. Galera, peço humildemente para curtir esse vídeo, para quem escutou e assistiu até aqui. Compartilha com os amigos e se inscreva no canal. Não custa nada, assim posso trazer mais conteúdo a todos vocês. Tiozão já agradece sua visita por aqui, até o próximo vídeo. Yeah.
Thank you.